Graça e paz, queridos, você está no meu, no seu, no nosso Ponte Teológico. Bom que você está por aqui, eu sou o pastor Anderson Porto. Você que é novo no nosso canal, se inscreva aí, ative o sininho das notificações para você receber aí as novidades. Nós temos aí o nosso apoia-se aqui, o link nas descrições. Você que deseja entrar no grupo do WhatsApp para a gente trocar figurinhas, dicas teológicas, o grupo está crescendo, né? Entra aí no apoia-se, você pode estar nos ajudando com a partir de R$5, abençoando o nosso canal. Né, nos dando oportunidade de comprar mais livros também. E quando nós alcançarmos a meta, temos uma meta lá no Apoia-se, você vai ver, nós estaremos sorteando um livro de teologia mensalmente para você que fizer parte aí do Apoia-se, você que estiver nos ajudando, nós vamos presentear você, obviamente, sorteando com um livro de teologia mensalmente, ok? E mais uma dica aí, queridos, esse livro aqui, olha que livrinho bom, gente. Muitos livros aí, às vezes, são desprezados pelas pessoas. Esse livro aqui, o Manual dos Tempos, dos Costumes Bíblicos, né? Dos Tempos e Costumes Bíblicos, de William Coleman. O Contexto Cultural, Social, Político e Religioso das Terras e dos Povos da Bíblia, com base nas mais recentes descobertas arqueológicas. Informações utilíssimas para todos os que querem entender melhor a mensagem da Bíblia. É um clássico, né? Da editora Betânia. Diz aqui alguns tópicos abordados: casa e família, alimentos, bebidas, educação, medicina e saúde, criminologia, sistemas penais, religião, política e vida social, práticas sexuais, mulheres na sociedade, escravatura, pobreza, ritos e festas. Então, quem sabe você aí, principalmente você está começando, você que está fazendo seu curso básico de teologia, você novo convertido, não tem dinheiro para comprar uma enciclopédia no momento, ou não achou caro aí, né? O Manual dos Costumes Bíblicos, né, que é também bonito, também, que é bem completo, tem da CPAD e outras editoras. Mas o que você pode, no momento, estar comprando é esse daqui. Eu recomendo. Já li esse livro todo, tá? São 360 páginas, uma leitura agradável, bem direto, bem objetivo, tá? O sumário, ele vai tratar de vários assuntos aqui, tá no índice aqui, ó. Depois você pode parar a câmera com calma para ver todos os itens, os detalhes. É só uma página só de sumário. Perfeito? Por exemplo, eu quero ler para você aqui. Vou falar aqui logo para você o que ele vai falar. Ele vai falar sobre moradia. Capítulo 2, vida e família. Capítulo 3, alimentação. Capítulo 4, cuidado da aparência, vestuário e cosméticos. Olha que interessante. Capítulo 5, a prática da medicina. Capítulo 6, filhos, como é que é se tratar nos filhos. Capítulo 7, a mulher na sociedade. Capítulo 8, casamento. Capítulo 9, o sexo. Capítulo 10, alfabetização e educação. Capítulo 11, os idosos, como é que eles tratavam os idosos, como é que eles se comportavam, como viviam. 12, as profissões, quais eram as profissões mais presentes nos tempos bíblicos. Capítulo 13, a escravidão. 14, os pobres. 15, agricultura e pecuária. 16, ocupação romana. 17, viagens e comunicações. 18, grupos políticos e religiosos. A importância da sinagoga. 20, festas religiosas. Música. Vou fechar a janela aqui, por favor, que está me incomodando. Por favor, pode fechar. Produção? Obrigado, produção. Isso, obrigado. A importância da sinagoga. 20, festas religiosas. 21, música. 22, magias e superstições. 23, os funerais. Como eram os funerais nos tempos bíblicos, hein? Interessante. 24, preconceitos e conflitos sociais. 25, crimes e castigos. 26, esportes. Eles praticavam esportes? É. Interessante. Eu vou ler aqui um trechozinho, rápido, na página 111, sobre como era a questão, a vida sexual nos tempos bíblicos. Infelizmente, né, ainda é tabu. Muitos pregadores, não sei porquê, tem vergonha ou não se sente à vontade de falar sobre isso, e a Bíblia vai falar sobre isso. Não ensina o povo sobre as questões sexuais como se ele não fizesse, como se ninguém da igreja dele não fizesse, né? É isso ainda. Por exemplo, o sexo no casamento, ó. Essa parte aqui, sexo no casamento. O ato sexual praticado entre marido e mulher tinha duas finalidades: gerar filhos e proporcionar-lhes prazer. Os judeus não viam o sexo como um problema, nem como um fardo. A abordagem do assunto feita por Paulo é altamente esclarecedora em 1 Coríntios 7, versículo 17. Pois ele argumenta que o casal devia manter relações sexuais regularmente. E não só a mulher tinha o dever de proporcionar prazer ao marido, mas este tinha também a responsabilidade de dar prazer a ela. Então veja bem, então esse conceito que você vai ver presente aí,
principalmente entre alguns pais da igreja, no século VI, até mesmo grande Agostinho, venerado teólogo, ele tem alguns escritos no qual ele praticamente despreza o casamento, quanto mais o sexo. Ele fala mal, ele detona um falso entendimento, né, do sexo. Ele via o sexo como algo mal, prejudicial, né? E a Bíblia não olha dessa forma. O sexo dentro do casamento é uma bênção, né? Dizia que ele recomendava um certo domínio próprio, mas reconhecia a necessidade de as pessoas terem satisfação física. Isso demonstra que o sexo era visto também como fonte de prazer. Então, os casais muitas vezes desfrutavam do prazer sexual sem a intenção de gerar filhos, sem nenhum sentimento de culpa. Isso era muito importante para eles. Se levarmos em consideração as grandes tentações sexuais a que estavam expostos em contato com as culturas vizinhas, o texto dá a entender também que a mulher podia perfeitamente admitir sua necessidade de ter um relacionamento sexual. Paulo fala disso como de coisa normal e ensina que o homem sábio deveria atender aos desejos da sua esposa. O livro de Cantares apresenta expressões e imagens sexuais bastante ousadas. Quem lê essa obra vê-se diante de descrições dos detalhes íntimos de um casamento. Verdade. O autor admira os seios de sua amada e fica fascinado com seus doces beijos. Ela, por sua vez, aprecia os afetuosos abraços, seu falar doce e suas pernas. Ou seja, na verdade, o livro de Cantares, se você interpretar o que deve ser interpretado, sim, de forma literal, nada mais é do que trata de um relacionamento de um casal, da vida íntima de um casal. Mas muitos rabinos, por não querer abordar de forma literal, faziam uma interpretação ali do relacionamento de Deus e Israel. E muitos pais da igreja também fizeram a seguinte leitura do livro de Cantares, né? Fazendo a leitura de que ali estava revelado ali o relacionamento de Deus e a igreja. Enfim, três meios de se interpretar. Literalmente, relacionamento de Israel com Deus, relacionamento de igreja com Deus, né? Tudo porque fala realmente de vida sexual. Esse livro de conteúdo tão sensual fala da experiência sexual de forma muito aberta e franca, e era aceito como obra de cultura judaica. A Bíblia contém algumas diretrizes para o sexo no casamento, que também foram ensinadas aos cristãos primitivos. Os casais deveriam exercitar domínio próprio de modo que pudessem desempenhar suas responsabilidades normais. Paulo, por exemplo, reconhece que o casal tem o direito de se abster do sexo para se dedicar inteiramente à oração. E ele ensina também que o indivíduo não deveria utilizar o sexo apenas para sua satisfação pessoal, mas cada um tinha o dever de atender às necessidades do seu cônjuge. A Bíblia não impõe restrições à maneira como o casal deve praticar o ato sexual. Não há proibições nem prescrições sobre a prática sexual das pessoas casadas. Então veja bem, a prostituição associada à religião, aí vem outro tópico aqui, interessante, ainda falando sobre essa questão sexual. O homossexualismo ou sodomia, ó, vai abordar esse tema. Ele, nudez, incesto, perversões, até mesmo estupro, menstruação, lascívia, adultério. Muito interessante. Relações sexuais pré-conjugais. Aí. Interessantíssimo. Que livrinho bom. E sempre também com fotos, né? Ah, pena que é em preto e branco. Né? Tem mais aqui? Profissões, negócios e ofícios aqui. Mostrando aqui. Cara vendendo aqui na feira livre. Seria uma espécie de feira livre, né? Comércio nas ruas lá. Mais o que aqui? Mendicância, uma pessoa lá no mundo árabe, lá no mundo da Palestina, lá para ver. Pedindo esmola. Palestina. Pelo traje aqui lembra um árabe, né? Tanque de Siloé. Enfim, é como se fosse uma mini enciclopédia, essa aqui é verdade. Então, para você que está procurando aí uma obra em conta, barata, a Editora Betânia tem essa obra aí. Eu recomendo. Amém? Deus abençoe e até o próximo vídeo.